Good afternoon, terceiro ano, tudo bem com vocês? Então, tá bom. Pessoal, na última aula, nós começamos a trabalhar a Unit 8, Numbers, ok? A prof fez um vídeo explicativo, né? Explicando que do 1 ao 9, ao 10, todo mundo sabe. O 11 e o 12, nós falamos diferente, né? A pronúncia é diferente. E do 13 até o 19, os números terminam com TIM, TIM. E do, os números inteiros que terminam com zero, termina com T. Exemplo, 40, 60, ok? 50, certo? Que é 40, 30, 40, 50. Vocês fizeram os exercícios da página 85 e 86. Hoje vocês vão completar essa unidade fazendo os exercícios da página 87 e 88, ok? E já vamos de... Logo também, em seguida, entrar na Unit 8, Lesson 2, ok? Nós vamos trabalhar how many, how many, how many. Eu estou perguntando, eu vou colocar para vocês o áudio desse diálogo, olha aqui. How many books do you have? Aí a menina pergunta, ele responde, I have 16 books. Aí ela está perguntando aqui. Quantos livros tem aqui na estante? Ele está respondendo. Aqui tem 16 livros, tá? Então, aqui embaixo. How many classmates do you have? I have 10 classmates. Então, ele está perguntando quantos alunos tem aqui na sala. E ele está falando aqui que ele tem 10, ok? Então, aqui é um diálogo. Eu vou colocar o áudio para vocês. Vocês vão fazer os exercícios da página 90. Aqui está o diálogo, ó. How many friends do you have? Aí vai responder. I have, tem um número aqui embaixo, você vai escrever o nome do número aqui na linha, tá? Friends, certo? B, diálogo 2. How many t-shirts do you have? I have t-shirts. Tem um número aqui, você vai escrever o nome dele. E embaixo, how many dolls do you have? Aí vocês vão escrever a frase inteira. I have o número que está aqui, dolls. Ok, gente? Então, nessa última aqui, ó. Aqui, nessas duas, nesses dois exercícios, você vai escrever o nome dos números. Aqui embaixo você vai escrever a resposta completa. Você vai usar a resposta das linhas de cima para responder a resposta completa aqui embaixo. Além do nome dos números, vocês vão escrever I have dolls também. Tá bom? Na página 91. Continuação, ó. How many balloons do you have? I have. Você vai colocar o nome do número e balloons, tá? Pra completar. Próximo. How many apples do you have? I have o número de apples, tá? Depois. How many airplanes do you have? Você vai escrever a resposta completa. I have o número airplanes. Ok? Então, até a página 92. Leia as frases e cole os adesivos. Lá atrás tem os adesivos com essas frases aqui. Vou mostrar para vocês, para facilitar. Aqui atrás. A página 92. São esses adesivos aqui, pessoal, ó. Tá? Vocês vão destacar esses adesivos aqui e vão colar na frase correta aqui em cima. Tá bom? Vocês têm que ler a frase para colar esses adesivos no local correto, ok? Então, vai ser lendo o nome do objeto que está no adesivo que você vai colocar no local correto. Ok, pessoal? Não precisa... Bom, vamos terminar já. Na página 93, observe as figuras e complete as frases. É só colocar o nome. Só que aqui já está misturado, tá vendo? Ó, aqui já tem books... tambourine, cell phone e t-shirts. Então, já estamos mesclando outras unidades aqui, tá? Então, você vai responder. Tem uns que estão perguntando, how many tambourine do you have? Então, você vai escrever só o nome do tambourine. Aqui, já está, você já tem que colocar a pergunta, how many? How many? Tá? I have 90. Lembrando que I have, eu tenho. Tá? Então, tá perguntando quantos tem e eu respondo eu tenho.
I have, ok? Aqui na letra C. E aqui também tem que completar o nome da camiseta. Tá bom, pessoal? Então, é isso. Se vocês tiverem alguma dúvida, vocês me chamem para esclarecer as dúvidas, tá bom? Mas eu creio que vocês já estão craques, né? Já estão muito, muito antecipados, né? Já sabem fazer direitinho. Ok, pessoal? Então, uma boa aula para vocês. Se precisar de qualquer coisa para tirar a dúvida, é só chamar a Pro, tá bom? No privado que eu respondo para vocês. Kisses, kisses. Bye, bye.